Olá, amores da minha vida, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Vamos para mais uma videoaula? Eu trouxe esse suplar para vocês, esse é criação minha. Eu resolvi criar essa peça para vocês, que eu gostei tanto desse barbante Apolo, que eu ainda tinha ele aqui ainda, olha, tá vendo, tem um pouco de fio. Eu resolvi trazer essa peça para vocês, criei essa peça para vocês, que é um suplar todo feito aqui, ó, no ponto abacaxi. Aí eu coloquei esse acabamento que é fitinha de cetim, tá? Eu não vou mostrar o passo a passo da fitinha, mas é super fácil para vocês colocarem. Vai colocar passando aqui pelos lequinhos e encontra os fios aqui e faz um lacinho para fazer aí um charme na nossa peça. E na última hora eu resolvi fazer o passo a passo também do porta-copo para vocês. Olha que charme que ficou. Deixa eu virar assim para vocês verem o pontinho. Fiz aqui um mini abacaxi com o mesmo acabamento do nosso suplá. Olha, me diz aí se não ficou bem charmosinha essa peça. Eu espero muito que vocês gostem dessa videoaula. Criei com bastante carinho para vocês, tá? Tento trazer novidades para vocês. E quero agradecer o carinho de vocês. A última vídeo agora que eu postei, vocês gostaram bastante, tem bastante comentário. Fiquei super feliz. Quero agradecer a todas as pessoas que entraram no canal, tá comentando, tá bom? Um grande carinho de vocês aí pelo meu trabalho. Então vamos lá, meus amores. Para fazer essa peça, eu utilizei aqui o barbante Apolo, tá? Ele tem 627 metros, 3581 é a cor dele, tá? A Tex é o 956, tá bom? Utilizei aqui a minha agulha número 3, tá? Eu já trabalhei até naquele trilho que eu postei agora, no último vídeo. E a minha tesoura para tá dando um acabamento. Depois eu vou deixar na descrição a medida para vocês, tá bom? Do porta-copo e do nosso suplá. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês gostem da videoaula. Vamos para o nosso passo a passo. Então, meus amores, vou dar início aqui fazendo seis correntinhas. Então, eu vou deixar aqui um pouquinho de fio para a gente poder arrematar o trabalho. Dou uma voltinha completa na agulha, seguro, faço aqui a primeira laçadinha. Acerto direitinho. Esse eu não conto como uma correntinha. Agora sim eu vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou voltar aqui na primeira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. Então, fiz um círculo, tá? Quando eu voltar, olha, eu vou escondendo o fiozinho. Então, eu vou fazer aqui três correntinhas para subir, que corresponde a um ponto alto. Volto aqui dentro do círculo, faço mais dois pontos altos juntos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. No mesmo espaço, eu vou colocar mais três pontos altos dentro desse círculo, formando aqui um lequinho. Formou aí o lequinho. Então, vamos seguir a carreira. Estou escondendo o fiozinho aqui, tá? Agora, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Lacei o fio. Vou vir aqui dentro do círculo. Vou fazer mais três pontos altos juntos. Três correntinhas para separar. E novamente, mais três pontos altos juntos. Então, eu fiz aqui lequinhos separado por seis correntinhas. Isso aqui é a base do nosso ponto. Aí, agora esse fiozinho, meus amores, vocês podem ter escondido aqui dentro da correntinha. Olha, pode ir passando por aqui. Até chegar aqui no pontinho. Tá? Olha, escondi o fio. Pegar minha tesoura. Agora é só você cortar esse excesso aqui, ó. Prontinho. Tá o nosso trabalho super limpinho. Já podemos continuar fazendo aí o nosso trabalho. Então, agora, amores, vou virar o meu trabalho. Então, ficou dessa forma. Lequinho, seis correntes e o lequinho. Virei meu trabalho. Vou voltar pegando, olha, na alcinha de trás. Sempre você sabe o jeitinho de trabalhar. Vou pegar fazendo pontos baixíssimos. Passando pelos pontos altos do lequinho, vou vir pela frente e introduzo dentro do lequinho. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Já sabe que é um ponto alto. Dentro desse espacinho do lequinho, vou colocar dois pontos altos juntos. Separar com três correntinhas. Sempre será assim, tá? No mesmo espaço, mais três pontos altos juntos.
Então, já aqui fazendo o nosso lequinho, que vai ficar na lateral da nossa mini toalhinha. Agora, eu vou fazer uma, duas correntinhas. Agora, nessa alça de seis correntinhas, eu vou colocar aqui dentro pontos altos. Então, fiz o meu primeiro ponto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis pontos altos. Meus amores, aqui dentro vocês vão colocar para mim um total de 24 pontos altos, tá? Aí vocês vão dar uma acertadinha, olha, para poder caber todos os pontos aqui dentro, tá? Então, lembrando, serão, já temos aqui as seis que eu fiz, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, inteirando com esses seis vai ficar um total de 24 pontos altos aqui dentro, que é a base do ponto abacaxi, tá? Então, vou fazer aqui meus 24 pontos e volto com vocês. Feito aqui os meus 24 pontos altos, ficou desse jeito. Separei aqui com duas correntinhas, fiz o lequinho. Ficou assim. Então, feito aqui os 24, vou fazer duas correntinhas. Vamos direto dentro do lequinho e vamos fazer o leque. Vou colocar aqui três pontos altos, três correntinhas para separar e mais três pontos altos juntos. Então, tô fazendo aqui o nosso lequinho na lateral do nosso trabalho. Então, ficou assim, tá? Vamos virar o trabalho. Sempre que a gente voltar ao trabalho, a gente vai fazer as diminuições com pontos baixíssimos. Pegando na alcinha da correntinha, venho aqui dentro, venho pela frente, laço, levanto três correntes, mais um lequinho. Sempre será assim nos cantinhos, tá? Três correntinhas. E aqui dentro, mais três pontos altos. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntes. Vou vir agora aqui, meus amores, passar fazendo ponto alto sobre ponto alto. Não estou fazendo correntinha para separar, tá? Todos os pontos juntinhos. Vocês só vão repetir a carreira da base. Ponto alto sobre ponto alto, passando pelos 24 pontos, até chegar aqui no último pontinho, tá? Então, vou ficar aí 24 pontos altos. Vou terminar o meu aqui e termino de vocês aí. Feito aqui os meus 24 pontos, ficou assim a nossa carreira. Ficou dessa forma. Essa aqui é a base do nosso ponto abacaxi. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntes. Vou lá dentro do lequinho. Vou fazer o leque. Três correntinhas e mais três pontos altos juntos. Ficou assim. Desse lado aqui, o outro lequinho. Vamos virar o nosso trabalho. Então, até aqui nós temos uma, duas, três carreiras, tá? Uma, duas, três. Então, vamos lá. Vou fazer a quarta carreira agora. Vou voltar fazendo aqui as diminuições, vocês já sabem que tem que fazer. Fazendo aqui com pontos baixíssimos, são três pontos baixíssimos. Introduzo aqui pela frente, faço um ponto baixíssimo dentro do lequinho. Sobe três correntes. Vamos fazer o lequinho. Dois pontos altos, contando com a correntinha, três. Três correntinhas para separar dentro do espaço. Mais três pontos altos juntos. Vou fazer. Agora serão. Aqui eu fiz três correntinhas. A gente vai fazer quatro. Uma, duas, três, quatro correntinhas. A primeira ficou com dois pontos, duas correntinhas. Essa aqui é a terceira, agora ficou com quatro, tá? Agora a gente vai passar fazendo ponto alto sobre ponto alto. Separar com uma correntinha. Próximo ponto, ponto alto. Separo com uma correntinha, ponto alto. Uma correntinha de separação, ponto alto. Uma corrente, ponto alto de base. Então, a nossa carreira vai ficar dessa forma. Um ponto alto, uma correntinha para separar, ponto alto. Ficando com os 24 pontos sendo feito dessa forma, tá? Pronto, meus amores. Feito aqui os meus 24 pontos,
Ficou dessa forma a minha carreira. Separei aqui com uma correntinha, tá? Fiz um ponto alto em cada ponto alto de base. Então, agora eu vou finalizar a carreira com vocês. Vamos fazer aqui uma, duas, três, quatro correntes. Vamos fazer o leque. Vocês já sabem aí como fazer o leque. Três correntinhas para separar e mais três pontos altos juntos. Então, ficou assim o finalzinho da carreira. E aqui o comecinho da nossa carreira. Então, agora eu vou virar o trabalho. Agora a gente vai começar o ponto mesmo do nosso pontinho abacaxi, que são as alcinhas de correntes. Então, lembrando, a gente vai voltar fazendo pontos baixíssimos. Venho pela frente, olha, o terceiro ponto a gente pega lá atrás, tá? Um, dois, três, ponto baixíssimo. Aí, esse aqui dentro a gente pega pela frente, faz um ponto baixíssimo. Levanta três correntes, ponto alto, ficando com três pontos aqui dentro, três correntinhas. E mais três pontos. Fiz aqui o leque. Agora, a gente aumenta uma correntinha. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir agora nesse intervalinho do ponto alto. Vou introduzir, faço um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou outro espaço à frente, faço outro ponto baixo. Uma, duas, três correntes, próximo intervalinho, ponto baixo. Três correntes, próximo intervalo, ponto baixo. Três correntinhas, outro intervalinho à frente, ponto baixo. Então, começamos a fazer a alcinha do nosso ponto abacaxi, tá? Então, olha, em cada intervalinho desse, vocês vão colocar uma alcinha até finalizar a carreira aqui. Quando chegar nesse último intervalinho, eu faço junto com vocês. Então, faço três correntinhas, ponto baixo em cada intervalinho. Cheguei aqui no finalzinho da carreira, vou fazer as minhas três correntinhas. Vou finalizar com um ponto baixo. Então, meus amores, fiquei aqui com um total de 22 alcinhas. Até aqui onde eu finalizei com vocês, tá? 22 alcinhas do nosso ponto abacaxi. Vou fazer agora cinco correntes. Vamos fazer o lequinho. Agora, nas carreiras, vai começar a fazer as diminuições, tá? Quando a gente entra já na alcinha, nós já estamos fazendo as diminuições. Então, fiz aqui o lequinho. Virei a carreira. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou, né? Olha, ficou dessa forma. Aqui o lequinho, passamos fazendo as alcinhas e o lequinho aqui no canto. Virei meu trabalho. Vamos fazer aqui as diminuições. Vou diminuir aqui três pontinhos baixíssimos. Venho aqui dentro, introduzo, tiro com ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas, ponto alto. Três correntinhas para separar e mais três pontos altos. Agora, a gente vai seguir fazendo mais cinco correntinhas. Então, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Agora, meus amores, a gente vai dentro dessa alcinha. Então, olha, a gente vai pular todo esse espaço da corrente. Vamos aqui na primeira alcinha, introduzo, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, próxima alcinha, ponto baixo. Uma, duas, três, próxima alça à frente, ponto baixo, três correntes, próxima alça, ponto baixo. Então, em cada alcinha, vocês vão colocar ponto baixo separado por três correntinhas, tá? Cada alcinha dessa daqui, vocês vão colocar um ponto baixo dentro, separando com três correntes. Cheguei aqui, meus amores, vou finalizar junto com vocês a última alcinha, vou fazer três correntes. Vou vir aqui na alcinha, faço um ponto baixo. Então, deixa eu contar quantas nós ficamos aqui. Lembrando que embaixo temos 22 alcinhas, tá? Então, nessa carreira, que é a segunda carreira de alcinhas, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 alcinhas, tá? Na carreira anterior, 22 alcinhas. Então, agora a gente vai fazer as 5 correntinhas. Faz aí o lequinho da lateral do nosso trabalho. Então, já sabe que são 3 pontos altos juntos. 3 correntinhas para fazer o intervalo e mais 3 pontos altos juntos. Essa toalhinha ela fica super charmosa. Bem diferente. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Virei o trabalho. Esse aqui é a criação minha, tá? Resolvi fazer essa criação para vocês. Então, agora eu vou voltar fazendo os pontos baixíssimos. Os 3 pontos de base. Venho pela frente, ponto baixíssimo. Levanto 3 correntinhas. Vou fazer aqui o lequinho. 3 correntinhas. E mais 3 pontos aqui dentro. Agora será sempre 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Vamos na alcinha. Bem aqui dentro da alcinha, faz um ponto baixo. 3 correntinhas. Ponto baixo. 1, 2, 3 correntes. Ponto baixo. 3 correntinhas na alça da frente, ponto baixo. Então, vocês vão repetir o mesmo processo. Vai fazer em cada alcinha um ponto baixo, separa com 3 correntinhas, tá? Até chegar aqui no finalzinho da última alcinha. Antes de finalizar, meus amores, mostrar a carreira para vocês como tá ficando. Lembrando que nós começamos nesse círculo central, vamos fazendo aí a abertura do ponto. E olha como tá ficando bem charmosinho. Olha que linda. Esse ponto ele é muito bonito. Eu gosto muito de fazer o pontinho abacaxi. Em qualquer peça fica super charmoso. Então tá ficando dessa forma. Agora eu vou fazer a última alcinha com vocês, tá bom? Então tá ficando dessa forma. Agora vamos voltar, continuar a nossa carreira. Então, amores, vamos finalizar aqui a carreira. Fiz 3 correntinhas, vou aqui na última alcinha e faço um ponto baixo. Então, meus amores, lembrando, na primeira carreira de alças, temos 22 pontos. Na segunda de alcinhas, temos 21 e agora temos 20. Que a cada carreira tá diminuindo um pontinho, tá certo? Então, agora a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Faz o leque. Vou separar com 3 correntinhas. E mais 3 pontos altos juntos. Vamos virar o nosso trabalho. Faz as diminuições com pontos baixíssimos. São 3 pontos baixíssimos no quarto aqui dentro. Levanto 3 correntinhas. Vamos fazer o leque novamente. Sempre será assim nesse canto e no outro, tá? Feito aqui o leque. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vamos agora para quarta carreira. Temos, olha, 1, 2, 3. Vamos para a quarta carreira de alcinhas. Introduzi aqui na alcinha com ponto baixo. 3 correntinhas. Próxima alça, ponto baixo. 3 correntinhas. Próxima alcinha à frente, ponto baixo. E vamos fazendo assim até finalizar a carreira. Tá ok? Chegando aqui, eu mostro pra vocês como finalizar. Pronto, queridos. Cheguei aqui no finalzinho. Vou finalizar a carreira junto com vocês. Vou fazer 3 correntes. Vou pegar aqui na última alcinha, faço um ponto baixo. Então, vou contar agora com vocês quantas alcinhas nós ficamos. Então, lembrando, já fizemos 1, 2, 3. Estamos na quarta carreira das alcinhas, tá? Então, agora nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 alcinhas, tá? Lembrando que aqui nós
Tínhamos 22 aqui na segunda, 21, 20 na terceira, agora temos 19. Então, agora vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou dentro do leque, vou fazer aqui o lequinho, três pontos altos, uma, duas, três correntes e mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Então, meus amores, nas próximas carreiras, aqui tá super fácil para vocês fazerem. Sempre será cinco correntes. Aqui vai fazer o lequinho, vira. Eu vou mostrar pra vocês como virar, só vocês relembrarem. Virei a carreira, volta fazendo aqui, ó, pontos baixíssimos, pegando na alcinha de trás da correntinha. Fiz três pontos baixíssimos, introduzo pela frente, dentro do leque, fiz um ponto baixo. Levanta três correntes, que corresponde a um ponto alto. Vou colocar aqui dentro dois pontos altos juntos, contando com a correntinha, três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas para separar. No mesmo intervalo, vamos colocar aí mais três pontos altos juntos. Então, o cantinho será sempre assim, tá? De cada lado, sempre cinco correntes. Vou fazer aqui as cinco correntinhas, três, quatro, cinco. E vou passar fazendo as alcinhas, sempre aqui, colocando ponto baixo em cada alcinha, tá? Nessa carreira agora, que eu acabei de fazer com vocês, temos 19 alcinhas. Na próxima, ficar com 18, depois 17, 16, 15, 14, até ficar só com uma alcinha, tá certo? Então, eu vou adiantar o meu aqui, tá? Vocês adiantem o de vocês, porque agora tá bem tranquilo, não tem dificuldade para vocês fazerem. Aí, quando eu estiver chegando ali, quando tiver com mais ou menos com as três alcinhas, aí eu vou voltar e vou mostrar a vocês como finalizar a nossa mini toalhinha do ponto abacaxi. Olha que charme que tá ficando essa peça. E eu gostei muito desse barbante e resolvi trazer essa peça pra vocês, tá? Então, vou adiantar o meu, quando tiver com três alcinhas, eu volto pra mostrar como finalizar o nosso trabalho. Pronto, meus amores, adiantei aqui o meu trabalho. Olha só como que ficou, já vou mostrar na mesa pra vocês. Tá? Lembrando aí que nós paramos tava na 19 alcinhas, fui fazendo até ficar com 3. Agora eu vou finalizar junto com vocês, nós temos que ficar só com uma alcinha. Então, cheguei aqui, ó, tenho uma, duas, três alcinhas, sempre cinco correntinhas dos lados, ficou assim, dessa forma. Um abacaxi bem lindo aí, tá? Então, agora, deixa eu colocar na mesa para vocês verem aí como ficou o ponto e aí vou dar continuidade o nosso passo a passo. Espera aí que eu já volto. Olha, meus amores, me diz aí se não ficou bem linda essa nossa mini toalhinha nesse ponto abacaxi. Olha o charme que ficou. Tá vendo? Então, nós fizemos todo esse trabalho, tô fazendo as diminuições. Agora eu vou trabalhar com vocês. Olha, parei aqui nas três alcinhas que eu disse para vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês como finalizar e dar um acabamento aqui, olha. A volta toda aqui do nosso trabalho. Então, agora vamos continuar o nosso passo a passo. Então, agora eu vou finalizar o trabalho com vocês. Parei aqui, ó, nas três alcinhas e os lequinhos de cada lado. Então, agora eu vou virar o meu trabalho. Vou voltar fazendo aqui os pontos baixíssimos, pegando na correntinha, na alcinha da correntinha, na parte de trás. Cheguei aqui dentro. Fiz um ponto baixíssimo, levanto três correntinhas, vou fazer aqui o leque sobre leque. Nós estamos quase finalizando aí o nosso trabalho. Então, aqui eu vou fazer mais três pontos altos no mesmo intervalo. Feito o lequinho, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui na alcinha, vou fazer ponto baixo nessa alça. Uma, duas, três correntinhas, próxima alça, ponto baixo. Uma, duas, três, próxima alcinha, ponto baixo. Então, fiquei agora com duas alcinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou vir aqui dentro do leque. Vamos fazer o leque. Três correntes e mais três pontos altos aqui dentro.
ficou assim a nossa carreira, olha, temos duas alcinhas. Agora vamos fazer uma alcinha, que eu falei que vocês vão terminar só com uma alcinha, tá? Tô fazendo aqui os pontos baixíssimos, venho aqui, introduzo, faço mais um ponto baixíssimo dentro, subi três correntinhas. Dois pontos altos juntos, contando com a correntinha, três pontos altos. Três correntinhas para separar, mais três pontos altos juntos. Estamos fazendo aqui o lequinho. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou vir aqui na alcinha do meio, bem aqui, ó. Vou fazer um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, próxima alcinha, ponto baixo. Então, olha, finalizamos o nosso pontinho abacaxi. Fiz a última alcinha. Agora, a gente vai fazer o detalhe para fechar aí o nosso trabalho. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos fazer aqui o leque. Então, vou fazer leque sobre leque, tá? Três correntinhas. No mesmo intervalinho, mais três pontos altos juntos. Vira o nosso trabalho. Então, lembrando que nós já temos agora só uma alcinha, ó, tá? Agora, a gente vai fazer um detalhe. Volta fazendo aqui os pontos baixíssimos. Estamos quase finalizando. Fiz o ponto baixíssimo dentro do lequinho. Sobe três correntinhas e segue fazendo aí leque sobre leque. Três correntes. Três pontos altos juntos. Então, agora nós vamos passar aqui fazendo cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos no lequinho, na alcinha, desculpa. Faço um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Leque sobre leque. Então, só fiz um ponto baixo aqui, ó. Então, finalizamos. Vou fazer agora os últimos leques na carreira seguinte. Eu fiz aqui leque sobre leque, vou virar meu trabalho, ficou dessa forma. Agora sim a gente vai finalizar o nosso trabalho. Vou voltar fazendo pontos baixíssimos, introduzo, faço um ponto baixíssimo aqui dentro. Três correntinhas, dois pontos altos juntos, uma, duas, três correntes. Vou fazer aqui lequinho, terminar de fazer o leque. Agora, eu vou fazer uma correntinha só, para poder chegar aqui no outro lequinho. Fiz uma correntinha, laçada, venho dentro do outro leque e faz o leque. Então, aqui a gente está finalizando o nosso trabalho. Uma, duas, três correntes. Pronto, amores, finalizei aqui o meu ponto. Olha como ficou maravilhoso. Agora, eu vou pôr na mesa para vocês verem como eu vou fazer. Depois, eu vou ensinar vocês a fazer agora um acabamentinho aqui do lado. Deixa eu mostrar como ficou a peça até aqui. Olha, meus amores, eu dei o detalhe do ponto para vocês. Como ficou. Todo o detalhe aqui do nosso ponto, nós começamos a fazer as aberturas. Então, aqui, olha, vou contar aqui dos lequinhos para vocês saberem quantos lequinhos foram feitos aqui desde o começo. Olha, aqui nós fizemos um lequinho para um lado e para o outro, lembra? Aqui é o centro do trabalho. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, lequinhos, tá? Partindo aqui do comecinho até a ponta, certo? Tenho 28. Agora, contando nas alcinhas, tá? Não vou contar essa base, só as alcinhas. Então, começar a contar aqui, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 carreiras. Lembram? Nós começamos aqui, ficamos com 22 alcinhas e depois foi fazendo as diminuições até ficar com uma alcinha aqui. Então é isso, agora eu vou ensinar vocês a fazer um acabamentinho aqui em volta toda do nosso trabalho e a nossa peça vai estar super concluída. Eu espero que até aqui vocês tenham gostado desse passo a passo. Então, agora eu vou ensinar vocês a fazer o acabamento. Então, meus amores, mostrei vocês aí como ficou o nosso trabalho. Agora eu vou fazer o acabamento junto com vocês. Terminamos aqui os dois lequinhos finais, o nosso trabalho ficou dessa forma, já mostrei para vocês. Agora eu vou seguir fazendo a lateral, passar a volta todinha do meu trabalho até chegar aqui nesse leque. Então, nós vamos fazer agora pontinhos picôs, tá? Então, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou contar a partir da agulha. Esse aqui eu não vou contar, vou contar esse aqui, olha. Um, dois, três. No quarto ponto, faço um ponto baixo naquele primeiro pontinho. Uma correntinha, venho no próximo lequinho, ponto baixo. Tá vendo? Peguei bem em cima do terceiro ponto aqui do lequinho. Onde tá dando essas pontinhas, a gente vai aplicando aí o ponto baixo. Então, vamos seguir. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Conto a partir da agulha. Um, dois, três. No quarto ponto, ponto baixo. Então, aqui ficou o pontinho picô. Olha só como ele fica. Vai dando aqui esses carocinhos aqui, ó. Fica parecendo uma bolinha. Faço uma correntinha. Vou no próximo ponto à frente do leque, ponto baixo. Então, olha como vai ficando. Vai dando essas alcinhas. E o pontinho picô. Então, vamos lá. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Volto na quarta corrente. Faço um ponto baixo. Uma correntinha. Vou em cima do ponto lá do lequinho, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Volto na quarta corrente. Ponto baixo. Vou lá no lequinho, ponto baixo. Então, a gente vai fazer isso aqui a volta toda do trabalho. Passando por cada lequinho desse daqui, a gente pega aqui em cima do terceiro ponto, olha, temos um, dois, três, introduz a agulha aqui e faz o pontinho baixo. Então, vai ficando dessa forma aí o nosso trabalho. Olha só que lindo. Então, eu vou passar em cada pontinho do lequinho, a gente vai fazer esses pontinhos picôs. Quando chegar aqui para fazer esse detalhe, super simples também, vocês vão passar fazendo a mesma coisa, pegando nos lequinhos. Mas quando chegar nessa parte, eu mostro para vocês não ficarem com dúvida, ok? Então, vamos lá. Adianto de vocês aí que vou adiantar o meu aqui. Então, pessoal, cheguei aqui no detalhe que eu falei com vocês onde a gente começou o nosso ponto para fazer todo o trabalho do ponto abacaxi. Super tranquilo, olha, vocês vão ver que é fácil. Vamos fazer aqui as nossas cinco correntinhas, tem quatro, cinco. Volto na quarta correntinha, faço um ponto baixo. Vou vir aqui em cima do pontinho do lequinho, ponto baixo. Sigo fazendo as cinco correntes. Volto na quarta correntinha, fazendo um ponto baixo. Correntinha, venho aqui no próximo, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, volto na quarta correntinha, ponto baixo, e sigo fazendo pontinho baixo. Então, a gente vai pegando em cada alcinha, a frente, tá vendo? Ó, passamos aqui no meinho, deixa eu mostrar pra vocês, ó, passei no meinho fazendo pontinho picô. Normal, viu? Olha agora, olha como ficou aí o nosso trabalho. Agora, eu vou fazer o restante da volta. Vou trabalhar aqui a volta toda, passando aqui, até chegar no lequinho, até a gente chegar aqui e finalizar, olha. Entre os dois lequinhos, aqui eu vou mostrar como for passar aqui, eu mostro pra vocês não ficarem com dúvida, ok? Super tranquilo também, mas eu vou mostrar, que aí vocês vão terminar a peça aí bem tranquilos. Então, vou terminar de fazer o meu aqui, tá? Vocês terminem o de vocês. Pronto, pessoal, cheguei aqui onde tem os dois lequinhos,
Agora eu vou passar por eles, vocês vão ver como que é feito. Aí eu vou finalizar o trabalho junto com vocês. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Volto aqui na quarta correntinha com um ponto baixo. Faço uma correntinha. Vou aqui no lequinho, faço um ponto baixo. Bem aqui no primeiro pontinho, fiz um ponto baixo. Vou levantar mais cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. Volto na quarta corrente, faço um ponto baixo. Uma correntinha. Vou vir dentro do leque, faço um ponto baixo. Bem dentro do lequinho. Vou fazer mais cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Volto na quarta. Ponto baixo, uma correntinha. Agora, eu vou direto no outro leque e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Volto na quarta correntinha, ponto baixo, uma correntinha. Agora, eu vou vir bem onde eu comecei, no pontinho picô, bem no pezinho dele. Faço um ponto baixíssimo, faço duas correntinhas. Vou pegar minha tesoura, deixo aqui uma margenzinha e corta o fio. Então, aqui finalizei o meu trabalho. Dá uma acertadinha. Agora, é só vocês esconderem o fio. Ou pra cá, ou pra cá, tá bom? Vem passando aqui nas correntinhas e no pontinho picô. Então, agora eu vou colocar na mesa pra vocês verem como ficou o nosso trabalho. Olha como ficou aqui. Fizemos aqui em cima. Passamos, fizemos dentro do lequinho. Viemos direto dentro do outro leque. Ficou dessa forma o nosso trabalho. Olha aí, passei na toda a lateral. Aqui é onde nós começamos. Então, agora eu vou esconder o meu fio aqui. E vou mostrar o nosso trabalho concluído. Prontinho, meus amores, peça finalizada. Já até coloquei aqui, olha, uma fitinha, pra tá enfeitando uma fitinha de cetim bem fininha. Vim passando, olha, peguei a pontinha, olha, vim passando, comecei a passar ela aqui, e vim passando toda essa parte, passando aqui, ó, por dentro dos lequinhos. Passando por cima, por baixo, por cima e por baixo, olha só. Aí dá pra vocês fazerem, é super simples, tá? Não vou mostrar fazendo a fitinha não, mas é bem simples. Vocês vão começar aqui, ó, desse, vai partir daqui, vou botar um fio para cada lado e vai vir passando. Vai encontrar as duas pontinhas aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, aí encontra, deixa eu tentar desamarrar, olha só, vocês vão encontrar as duas pontinhas nessa parte e vai dar o lacinho, super simples. Para dar um detalhe a mais aí na nossa peça, já tá bem charmoso, ficou mais lindo ainda com essa fitinha de cetim. Mas como eu tenho a minha criatividade bem aflorada, eu resolvi trazer para vocês não só esse suplá. Deixa eu mostrar para vocês que eu criei agora mesmo, quase finalizando o vídeo, me veio a ideia de fazer o porta-copo para vocês. Olha o mini moranguinho, que bonitinho que ficou. Fiz aqui as correntinhas, olha só que bonitinho esse ponto. Aí nessa versão eu fiz, comecei da mesma forma, só aqui que eu mudei, mas eu vou fazer o passo a passo para vocês, ok? Então, agora eu vou mostrar a vocês como fazer o passo a passo do porta-copo. Vamos embora fazer o nosso passo a passo? Então, meus amores, dei início aqui fazendo cinco correntinhas. Então, lembrando que a gente está fazendo o nosso porta-copo, tá? Vou voltar aqui na primeira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. Já tem esse fiozinho para arrematar, vocês já sabem, a gente vai voltar arrematando. Vou subir três correntinhas. Introduzo a agulha, vou fazer aqui dentro dois pontos altos juntos. Vamos separar com três correntinhas. Volto no mesmo espacinho, dentro do círculo, e vou fazer mais três pontos altos. Então, fizemos aqui o nosso lequinho inicial, tá? Aqui eu vou fazer só seis correntinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Introduzo aqui dentro do círculo novamente. Vamos fazer o leque. O fiozinho até tô vindo escondendo o fiozinho, tá? Quase bem todo escondido aqui dentro do ponto. Então, fiz aqui três pontos altos, vou fazer três correntinhas. E vou fazer mais três pontos altos aqui dentro. Então,
Então, começou igual o outro, porém aqui as correntinhas foram menos correntinhas. Aqui só fiz seis, tá? Virei o trabalho. Vou voltar fazendo aqueles pontos baixos, aliás, baixíssimos, desculpa. Voltando, introduzo dentro do leque, levanto o leque. Três correntes para subir. Vamos fazer aqui dentro dois pontos altos juntos. Fiquei com três pontos altos contando com a correntinha. Sempre três correntinhas para separar. No mesmo espaço, mais três pontos altos juntos aqui dentro do leque. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui dentro, nós vamos colocar seis pontos altos, tá? Então, faço aí os seis pontos altos e eu já volto com vocês. Feito aqui os meus seis pontos altos, dentro daquelas alças de seis correntes de base, fiz seis pontos altos. Vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui, vou fazer o leque sobre leque. Três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. No mesmo espacinho, mais três pontos altos. Vou virar o meu trabalho. Volto fazendo os pontos baixíssimos. Pegando aqui nos pontinhos da base, que são três pontos altos. Venho pela frente, pego dentro do lequinho um ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas. Vejo o mesmo esqueminha, porém, uma escala menor. Que o cantinho é igualzinho. Vou fazer três correntes. Então, agora eu vou fazer aqui três pontos altos. Vai ficar aqui três pontos altos. Então, finalizamos o nosso lequinho. Agora serão cinco correntinhas, tá? Para dar espaço para não ficar repuxando. Então, na base aqui eu tinha quatro, a gente vai ficar com cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou passar agora aqui fazendo um ponto alto em cada ponto alto da base, sem correntinha nenhuma de separação, só preenchendo aqui a nossa base. Vou ficar aqui seis pontos altos, tá? Agora aí vocês vão fazer as cinco correntes, fazer o leque, virar e fazer o leque para voltar à carreira. Ok? Então, faço as cinco correntes, faz o lequinho, vira, faz todo aquele esqueminha que eu já mostrei para vocês. Aí eu mostro como começar aí a próxima carreira. Ficou dessa forma aí o nosso trabalho. Terminei de fazer aqui os seis pontos, cinco correntinhas, fiz o lequinho, virei o trabalho. Voltamos fazendo aqui, ó, pontos baixíssimos. Subi aqui o lequinho, tá? Três correntinhas e segue aí fazendo o leque. Agora vamos dar continuidade aí ao nosso porta-copo. Sempre agora serão cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Laçada, vou vir aqui no primeiro ponto da base, faço um ponto alto. Agora a gente vai fazer uma correntinha, próximo ponto, ponto alto. Uma correntinha para separar, ponto alto sobre ponto alto. Então a gente vai passar aqui fazendo um ponto alto em cada ponto alto da base, sendo com uma correntinha para separar, que vai ser a base para a gente fazer as alcinhas do nosso ponto abacaxi, tá bom? Então, ficou dessa forma, separado aí por uma correntinha, um ponto alto. Então, você já sabe o esqueminha, cinco correntes, lequinho, vira, começa a fazer o lequinho, tá? Vou adiantar o meu aqui, vocês adiantam de vocês e eu volto para mostrar como dar continuidade. Pronto, meus amores, finalizei a carreira, comecei a próxima, ficou dessa forma. Fiz aqui o lequinho, né? Viramos o trabalho, agora vamos fazer a nossa próxima carreira. Então, agora é super tranquilo, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Agora a gente vai começar a fazer as alcinhas. Vou introduzir a minha agulha, ó, dentro aqui desse espacinho de uma correntinha, faço um ponto baixo. Ficou dessa forma. Vou fazer uma, duas, três. Aqui serão quatro correntinhas, porque é pouco espaço, então eu aumentei uma correntinha, tá? Fui no próximo espacinho, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Próximo espaço, ponto baixo. Quatro correntes. Próximo espacinho, ponto baixo. Então, olha como tá ficando.
Dessa forma é o nosso trabalho. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próximo espaço, ponto baixo. Então, nós ficamos com uma, duas, três, quatro alcinhas, que já é o nosso ponto abacaxi, tá? Então, vou fazer, agora vocês façam as cinco correntes e faço aí o lequinho, volto fazendo o lequinho, tá bom? Pronto, queridos, terminei aqui de fazer, ficou dessa forma. Fiz o leque, virei, dei início aí o próximo leque. Aqui tá o fiozinho que nós escondemos, ó, depois eu vou cortar esse excesso, ele veio, ficou escondido dentro do ponto. Foi só cortar esse excesso aqui, bom? Então, vamos seguir. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora, a gente vai dentro da alcinha, faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, próxima alça, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo na próxima alça, quatro correntes e mais uma alcinha. Ficamos com três alcinhas. Na carreira de baixo aqui na base tínhamos quatro, agora vai ficar com três. Então agora dá para vocês fazerem, tá? Naquele esqueminha. Vai fazer aqui os lequinhos, sempre cinco correntinhas. Vocês vão fazer até ficar com uma alcinha, tá bom? Então, no caso, vão fazer mais duas carreiras, ok? Vai ficar com duas alcinhas, depois só com uma. Aí eu mostro como finalizar aí o nosso porta-copo, tá, meus amores? Façam aí pra mim, por favor. Então, meus amores, antes de finalizar, olha aí como tá ficando o nosso ponto. Aqui as correntinhas separando pontinho abacaxi de um leque ao outro. Aí nós começamos a fazer o lequinho. Temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Estamos no oitavo leque, tá? Tem oito desse lado, oito desse. Ok? Só para vocês aí saberem. Então, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras, desde o corpinho, aqui da basezinha do abacaxi, até a última alcinha. Ficou dessa forma. Fiz o leque, cinco correntinhas, ponto baixo, quatro correntinhas, ponto baixo. Cinco correntes, finalizei. Ficou aí dessa forma. Agora, eu vou mostrar a vocês como finalizar aí o nosso trabalho. Então, pessoal, ficou dessa forma aí o meu trabalho. Tínhamos parado aqui nas três alcinhas, fiz duas e mais uma, ficou dessa forma. Então, agora eu vou virar, já dei início aqui ao próximo leque. Então, vamos continuar fazendo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas agora. Para finalizar o trabalho, tá? Estávamos fazendo cinco, agora serão seis. Para poder dar um espacinho para não ficar repuxando. Vou aqui no meio da alcinha e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Venho no leque, faz o lequinho. Então, a gente vai fazer aqui três pontos altos, três correntinhas, mais três pontos altos no mesmo intervalo. Estamos quase finalizando aí a nossa peça. Vou virar o trabalho, ficou dessa forma. Vou voltar fazendo agora pontos baixíssimos. São três pontos baixíssimos. Introduzo aqui pela frente, faço um ponto baixíssimo dentro do leque. Sobe três correntinhas. Vamos fazer aqui dentro dois pontos altos juntos. Três correntinhas para separar. E mais três pontos altos no mesmo intervalo. Então, agora eu vou fazer duas correntinhas, porque a gente vai ligar um lequinho ao outro, para finalizar o trabalho. Uma, duas correntinhas, laçada, por dentro do ponto, do lequinho, faço um ponto alto. Então, a gente vai fazer leque sobre leque. Dois, três pontos altos, três correntinhas, mais três pontos altos no mesmo espaço. Ficou dessa forma aí o nosso trabalho. Olha que lindo que fica. Então, agora, a gente vai fazer aquele pontinho picô, lembra? Aqui vai ser um pouquinho diferente, bem, bem mínimo a diferença. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No nosso porta, no nosso suplá, eu fiz cinco correntinhas, voltei na quarta correntinha, lembram? Nesse aqui, eu vou voltar na terceira. Então, eu vou contar a partir da agulha. Um, dois,
no terceiro ponto na base, ponto baixo. Então, vai ficar uma correntinha desse lado, vou fazer mais uma desse, para poder dar um espaço maior, para o ponto não ficar repuxando. Tá vendo? Ficou com uma folguinha melhor aqui. Só para o pontinho não ficar repuxando. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Conta a partir da agulha. Um, dois, na terceira alcinha da corrente da base, ponto baixo. Uma correntinha para separar. Vai lá no leque e faz o ponto baixo. Novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Volto na terceira. Um, dois. Na terceira alcinha da correntinha. Ponto baixo. Uma correntinha. Vai no lequinho. Vai ficar dessa forma aí o nosso ponto. Deu um espacinho melhor, tá? Então, vou terminar o meu aqui. Só fazer a volta toda, pegando em cada pontinho. Vocês já sabem como fazer. Então, finaliza aí pra mim. Eu já vou finalizar e vou colocar a fitinha, olha, para ficar dessa forma. Olha que charme que fica. Então, a fitinha eu não vou ensinar a colocar não, tá? Vocês vão começar a introduzir por aqui. Aí, vem com as duas pontinhas e encontram aqui da o lacinho, tá? Isso aqui não tem segredo, é bem simples. Dá para vocês fazerem aí, meus amores. Então, eu vou voltar e vou mostrar a nossa pecinha. Já está finalizada, ok? Então, eu vou terminar o meu aqui. Cheguei aqui nos lequinhos. Vamos finalizar a nossa peça fazendo aqui. Três, quatro, cinco correntes. Conta a partir da agulha. Um, dois. Na terceira alcinha de base, ponto baixo, uma correntinha. Venho aqui na pontinha do leque, acima do pontinho alto, faço um ponto baixo. Vou levantar uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Volto na terceira, faço um ponto baixo. Vou dentro do leque, faço um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Volto na terceira, uma correntinha. Vou dentro do leque do outro lado, olha, e faço um ponto baixo. Então, olha como ficou. Ficou dessa forma, tá? Então, agora a gente vai finalizar fazendo o último ponto picô. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Conto uma, duas, na terceira, ponto baixo. Uma correntinha. Vou vir aqui bem no pezinho do primeiro pontinho picô. Faço um ponto baixíssimo. Levanto uma, duas correntinhas. Vou pegar minha tesoura. Deixo aqui uma margem. Corto o fio. Passo aqui por dentro. Acerto. E agora é só vocês esconderem o fio, vim passando aqui pelos pontinhos, tá? Pode passar aqui pelo pontinho picô, vai escondendo o fio aí. Só isso que vocês vão fazer, vocês podem esconder mais aí, tá bom? Vou esconder mais um pouquinho o meu aqui. E a nossa peça está finalizada. Eu já mostrei pra vocês aí como ficou, tá? Na mesa fica bem certinho, olha. Olha que charme que fica. Então, aqui, vai ficar dessa forma. Eu terminei esse daqui. Aqui é a minha pecinha pronta. Já coloquei aqui a fitinha, fitinha de cetim. Então, vamos amarrar aqui embaixo, ó, e dar o lacinho, tá? Vocês vão introduzir aqui, vou passar uma pontinha pra esse lado. Uma pontinha pra esse lado, passando dentro aqui dos lequinhos, tá vendo? Vamos trabalhar aqui nos espacinhos dos leques. Não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Bem dentro do lequinho. Por cima, por baixo. Fica dessa forma, tá? Então, isso aqui eu não vou ensinar a fazer, que é bem simplesinho. Agora, eu vou voltar e vou mostrar aí o nosso suplar pronto e o nosso porta-copo. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Prontinho, meus amores. Peças finalizadas. O nosso suplar bem lindo, feito aí no ponto abacaxi. Aqui, coloquei um charmezinho com a fita de cetim bem. Ficou bem legal aqui o trabalho, deu um acabamento bem especial aí a nossa peça. E o nosso porta-copo, olha que bonitinho que ficou. Ficou bem charmosa essa peça, deixa eu virar assim para vocês verem melhor o ponto. Olha que gracinha que ficou. Então, eu queria essa peça aí para vocês com muito carinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like aí, tá bom? Pode compartilhar à vontade nas suas redes sociais. Tá bom? Se inscrevam no canal, ativem o sininho para vocês não perderem. E, ó, já estou preparando uma peça bem linda, já postei lá no meu Instagram. Quem me segue lá já sabe a peça que eu vou fazer
depois desse aqui que vai ser, vou dar só uma diquinha. É um trilho no barbante cru, tá? No crochê filé. Então, corre aí, se inscreve. Vou dar outra diquinha. Eu vou usar o barbante 4 do Apollo, tá? Então, já prepara aí o barbante, a agulha, que vai vir uma peça bem charmosa pra vocês. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!